O presidente da Chapecoense, Paulo Ricardo Magro, de 59 anos, faleceu nesta quarta-feira vítima da Covid-19. Ele estava internado na UTI do Hospital da Unimed, em Chapecó, no oeste de Santa Catarina, desde o dia 18 de dezembro, e ele não resistiu às complicações da doença. Magro assumiu a presidência do Verdão do Oeste em agosto de 2019, quando o ex-presidente Plínio David Dinés Filho, o Maninho, anunciou o seu afastamento. Em agosto desse ano, o mandato da atual diretoria, válido até o fim da temporada, foi prorrogado por mais um ano. E em nota, a Chapecoense lamentou o falecimento do seu presidente e pediu aos torcedores que usam, né, em orações pela família de Magro. E aqui no vídeo você confere a nota oficial que o clube emitiu. Extremamente consternados e com os nossos corações tomados pela tristeza e incredulidade, comunicamos o falecimento do presidente da Associação Chapecoense de Futebol, Paulo Ricardo Magro, ocorrido nesta quarta-feira, dia 30. Paulo tinha 57 anos e foi um dos grandes responsáveis pela retomada da Chapecoense dentro e fora de campo. Com a sua coragem, idoneidade e sabedoria, ele permitiu que o time alviverde voltasse a trilhar um caminho vitorioso, pavimentado pela dignidade e pelo trabalho, valores tantas vezes pregados pelo nosso querido presidente. E diante da perda irreparável, o sentimento é de tristeza, mas acima de tudo, de gratidão ao homem que entrou para a nossa história e nela se eternizou, ao novamente reconstruí-la. Nesse momento de profunda dor, pedimos que os torcedores se unam em orações pela família e pelos amigos, que a força que tantas vezes deram ao nosso clube nunca os falte. Aproveita, se inscreva no canal. Deixa o seu like e ative as notificações para você não perder nenhum vídeo aqui do canal. E até o próximo jogo.